Queridos, graça e paz, estamos aqui no Monte Scopus, Monte das Oliveiras. Nós já aprendemos que o Monte das Oliveiras, ele fatia Jerusalém, pro lado de lá o deserto, o lado de cá é a cidade, estamos no lado árabe, do lado de lá é o lado judeu, e aqui a mesquita, ou o Domo da Rocha, é o que mais chama atenção. Aqui, quando a gente chega nesse local, Monte Scopus significa Monte da Observação. Quando nós olhamos para cá, nós estamos olhando para uma área onde um dia Abraão, no capítulo 22 do livro do Gênesis, ele pega o seu filho, o seu único filho. Abraão é uma figura, um tipo que aponta para Deus. Deus também tem um único filho, um filho unigênito, é o único gerado. Abraão pega o seu único filho e Deus diz para ele: Abraão, pega teu filho, teu único filho, e oferece em sacrifício a mim no monte que eu vou te mostrar. E esse monte aqui é o Monte Moriá. Então ele pega Isaac. Isaac era vocacionado para deixar um rastro. A herança era o único filho de um homem que já tinha 100 anos. Ele não tinha mais esperança de ser pai. Deus dá para ele um filho. Deus troca o seu nome de Abraão para Abraão, pai de nações. E então ele tem toda uma esperança, e quando o filho dele cresce, adolescente, ele diz: pega o teu filho, teu único filho, e sacrifica. Então ele sobe um monte, ele deixa os escravos, ele deixa o jumento, sobe só ele, o filho. Quando ele vai sacrificar o filho, o anjo diz: Abraão, não faças tal. Agora sabemos que você é obediente. Olha para o céu, então eu fico imaginando essa cidade à noite. Olha para o céu e tenta contar as estrelas, porque a tua descendência vai ser incontável. A gente olha para essa terra, tenta encontrar o grão de areia, porque assim vai ser a sua descendência. Porque você não me poupou, seu único filho, eu vou fazer de ti pai de nações. O tempo passa e essa figura fica aqui. Um dia, o Filho de Deus, o Cordeiro de Deus que tira os pecados do mundo. É muito importante você entender isso, gente. O que Deus faz com a gente é uma aliança, assim como ele fez uma aliança com Abraão. Deus é um Deus de alianças. Nós fazemos alianças com pouquíssimas pessoas na nossa vida. Com o nosso cônjuge, com os nossos filhos, com amigos que são mais chegados do que irmãos. Alianças não são celebradas com todos. Deus faz uma aliança com Noé. Deus faz uma aliança com Abraão. Deus faz uma aliança com Davi. Deus faz uma aliança através de Jesus Cristo. Por que que Deus usa a aliança? Porque a aliança é a única forma com que um ciclo de bênção ele seja inquebrável na sua descendência, que ele seja perpétuo e eterno na sua descendência. Quando nós olhamos aqui, nós nos lembramos sempre do local de sacrifício. O sacrifício, gente, entenda isso, envolve sangue. As alianças de Deus são feitas com sangue. Por que que Deus requer sangue? Requer sangue porque o sangue é vida. Do sangue vem a vida. Existem religiões que eles não aceitam nem mesmo transfusão de sangue. Quando nós falamos de contato com Deus, a Bíblia diz que nós entramos diante do Senhor pelo novo e vivo caminho, o caminho do sangue. Foi aqui que o sangue do Cordeiro ele foi derramado. Foi aqui que o sangue do Cordeiro, fora desses portões, que Jesus fez uma aliança comigo e com você. Eu vou fazer você entender agora o que aconteceu. Segura aqui, pastor. Vem cá, Ney. Olha para mim. Eu sou pecador. E Ney aqui é Jesus de Nazaré. Eu sou impuro. Eu sou enganoso. Eu sou falho. Eu sou pecador. Ele é perfeito, ele é justo, ele é santo. Quando eu faço uma aliança, o que é dele passa a ser meu, e o que é meu passa a ser dele. Eu sou pecador, Jesus é santo. Eu sou injusto, Jesus é justo.
Eu sou imperfeito. Jesus é perfeito. Ele é o Cordeiro Imaculado. Então, quando eu faço uma aliança, eu pego o meu pecado. Tira o seu casaco. Eu pego o meu pecado. Presta atenção. O que é dele passa a ser meu. Eu pego o meu pecado e dou para ele. E eu pego a justiça dele e coloco em mim. Presta atenção nisso. Agora, eu, pecador, sou... Diga, justificado. Justificado. Ele que é justo, ele recebe o meu pecado, a minha justiça. Aquele que não conheceu o pecado, Deus o fez pecado por nós. Por que que nós somos salvos, gente? Não é porque a gente é perfeito, nem santo, nem religioso. Nós somos salvos porque Jesus, ele transferiu para mim, na aliança dele, a justiça, a santidade e a perfeição. Jesus então recebe o meu pecado, a minha injustiça e a minha imperfeição. E a lei diz: aquele que pecar, esse morrerá. Quando a lei diz: aquele que pecar, esse morrerá. E a lei vem para mim, porque o salário do pecado é a morte. Eu não tenho mais pecado, porque eu fui revestido de justiça. Eu, o ímpio, o ladrão da cruz, a prostituta, o publicano, o ladrão, o assaltante. Ele, quando faz uma aliança com Jesus, quando ele recebe Jesus, João capítulo 1, verso 14, a todos quantos receberam deles o poder de serem feitos filhos de Deus. Eu recebi, então, sendo pecador, a justiça de Deus. Mas a justiça vem e vai cobrar o salário do pecado. Cobra para quem? Cobra de Jesus. Então Jesus o perfeito, que recebeu o meu pecado, Jesus o santo, que recebeu a minha iniquidade, ele morre na cruz, no meu lugar. Vocês estão entendendo o que Deus fez? Esse Deus, um dia, ele desce aqui nesse local. Mas essa história não acaba aqui. Esse aqui se torna o meu salvador. Mas eu agora, com esse entendimento e com essa fé, me torno filho de Deus. Eu vou andar debaixo da palavra de Deus, do cuidado de Deus, do amor de Deus, da justiça de Deus. Entenda isso. Quando eu me converti, eu não mudei de religião. Eu abandonei a religião. Agora eu sirvo ao Senhor. Religião não vai te salvar. Quem vai te salvar é o Cordeiro. É Jesus de Nazaré. Ele é o Redentor. Agora, Jesus, ele ressuscita dos mortos. Só que agora ele ressuscita em glória. Eu estou com a justiça dele. Ele não. O pecado foi sepultado. Tira o pecado. Jesus, ele ressuscita em glória. Segura aqui, por favor. E ele sobe aos céus, aqui do ladinho. Aqui no ponto mais alto. No ponto mais alto, ele sobe aos céus. Atos capítulo 1. Verso de número 11 diz que os galileus estavam olhando e os anjos dizem: por que vocês olham para o céu? Esse mesmo que subiu, ele vai descer. Amém. Jesus, ele vai voltar. A mensagem do evangelho é que Cristo voltará. Obrigado. E quando ele voltar, existe uma profecia em Zacarias 14, a partir do verso 1. Zacarias 14 diz que Jesus, ele vai colocar os pés dele no Monte das Oliveiras. Eu vou ler para você. Isaías capítulo 14 fala sobre a vinda do reino do Senhor. Depois, Isaías 14, verso 3. Depois o Senhor sairá para a guerra contra aquelas nações, como ele fez, como ele faz em dia de batalha. Naquele dia, os seus pés estarão sobre o Monte das Oliveiras, a leste de Jerusalém. O monte se dividirá ao meio, de leste a oeste, por um grande vale. Metade do monte será removido para o norte, outra metade para o sul. Vocês fugirão pelo meu vale entre os montes, pois ele se estenderá até Azel. Fugirão como quem foge do terremoto nos dias de Uzias, em Judá. Então o Senhor meu Deus virá com todos os seus santos e anjos. Está vendo aquela porta ali? Aquela porta fechada por Saladino? Aquela porta será aberta. Aleluia! Ezequiel capítulo 43. Há uma profecia
que diz que o mestre passará por ali. Mas o mesmo livro de Ezequiel, capítulo 44, verso 1 e verso 2, diz que essa porta vai ser trancada até o dia da sua volta. Mas, pastor, Levítico 19 diz que o Messias, ele não pode tocar em morto. Eu tenho um cemitério judeu aqui, judaico, eu tenho um cemitério lá e lá. Só que a Bíblia diz que quando o Senhor voltar, todos os mortos ressuscitarão. Aleluia. E assim como vocês estão vendo aquela porta fechada, aquela porta vai abrir. E o Senhor voltará. E ele será o único rei. E Jerusalém, terra de Davi, cidade de Davi, será o local do reino do Senhor. Amém, queridos? Vamos orar? Pai, no nome do teu filho Jesus, somos aqui privilegiados, Pai, de aprender sobre o sacrifício do teu filho. Sacrifício anunciado por Abraão, teu filho, quando levantou o cutelo sobre Isaac. Sacrifício que o teu filho Jesus fez ao se fazer carne. Sacrifício que derramou sangue sobre o madeiro, sangue na cruz. Sacrifício que nós tomamos para nós, através da aliança eterna do teu filho Jesus. E nós hoje confessamos com os nossos lábios: Maranata, Senhor. Porque um dia o Senhor virá com seus santos e anjos, ao som de trombetas, e os pés do teu filho vão de novo tocar esse Monte das Oliveiras, e o teu filho entrará pelas portas de Jerusalém, e a paz reinará sobre Israel, e Jerusalém será chamada de novo de cidade do Senhor. Te louvamos e te agradecemos por um dia tão lindo, Pai. Em nome de Jesus. Amém. Amém, queridos.